E agora você vai conhecer um novo capítulo na história do único sobrevivente de um naufrágio que matou 11 marinheiros. Ele passou quase 3 dias no fundo do mar, em uma cabine de apenas 1 metro quadrado, respirando graças a uma bolha de ar que se formou no barco. E depois de escapar da morte, o Harrison decidiu mudar de profissão e escolher um trabalho impensável para alguém que passou por esse trauma. Mais de 60 horas sozinho, no escuro, no frio, sem água, sem comida. Todo esse desespero no fundo do mar, a 30 metros de profundidade. O nigeriano Harrison O'Kane não esquece um só segundo do que passou quando o barco em que estava naufragou. 26 de maio de 2013. Não posso esquecer. Eu nasci de novo. Harrison trabalhava como cozinheiro num navio de reboque que estava a caminho de uma plataforma de petróleo, na costa da Nigéria. As ondas estavam altas, mas nada que a tripulação já não tivesse enfrentado. Foi um choque. Eram 10 para 5 da manhã. As pessoas ainda estavam dormindo. Eu tive muita sorte de estar acordado quando tudo aconteceu de forma tão inesperada. Harrison estava no banheiro quando sentiu o barco balançar fortemente de um lado para o outro. E aí eu escutei um companheiro gritar: o barco está afundando, o barco está afundando. O nigeriano ficou preso em um espaço de menos de 1 metro quadrado. Quando o rebocador virou de cabeça para baixo, um bolsão de ar se formou. Eu estava preso no banheiro e a maçaneta da porta estava quebrada. Então tentei ver como poderia abrir e sair daquele lugar. Quando conseguiu abrir a porta, Harrison nadou pelo barco para tentar uma saída. Viu corpos de companheiros e voltou para o lugar onde podia respirar. As horas foram passando e ele acabou perdendo a noção do tempo. Eu estava com fome, queria algo para comer. Tentei nadar até a cabine das máquinas, onde vi uma sacola. Na volta, quase me perdi no caminho. Então, peguei lençóis que encontrei e fiz uma corda. Amarrei na porta e, quando eu nadava pelo barco, ela ficava ao meu lado. Quando me sentia cansado, puxava e voltava para recuperar o fôlego. Harrison conta que chorou muito, pensando na esposa e na mãe. Sabia que era praticamente impossível sair dali. E tentava não entrar em pânico para não gastar o pouco oxigênio que tinha. No terceiro dia, o nigeriano ouviu a chegada das equipes de resgate. Um encontro inesquecível e, ao mesmo tempo, assustador. No momento que o mergulhador apareceu com a iluminação, ele mesmo levou um susto. Pensou que era um peixe preso ali ou alguma coisa assim. Na hora, ele se virou para fugir às pressas, mas eu segui atrás, sem agarrá-lo, mas segurando nos cabos de oxigênio e comunicação, de um jeito para não machucar. Foi quando o mergulhador se virou e finalmente viu Harrison e entendeu que era um sobrevivente. Só então Harrison soube que os 11 companheiros estavam mortos. Ele passou mais 3 dias numa câmara para descompressão. Só depois pôde rever a família. Eu fiquei traumatizado por 2 semanas. Toda vez que dormia, eu sentia como se a casa estivesse afundando. Os chefes de Harrison decidiram mandá-lo para um período de descanso em um hotel à beira-mar. Ele foi perdendo medo, voltou a nadar e decidiu que queria ser mergulhador profissional. Para surpresa de todos, fez curso e hoje participa de resgates em alto mar. Assim como fui resgatado, acredito que também posso salvar alguém. Essa profissão mudou muito a maneira que encaro as coisas. Vejo que a vida é curta e que preciso focar, não ter medo de enfrentar os desafios. Se você for corajoso, nada vai te impedir de ser feliz. Está tudo em suas mãos, em todos os momentos da sua vida. Harris,